Seja bem-vindo. Hoje é o dia decisivo para mudar a sua vida. Hoje é o dia decisivo para mudar a sua vida. É uma oportunidade única para uma imersão totalmente online. Nesse evento, você vai ter a oportunidade de conhecer os nossos coordenadores aqui da unidade de Poços de Caldas, da PUC Minas Poços de Caldas, e saber um pouquinho sobre como é estudar aqui com a gente,
com a fala de alguns alunos nossos. Também vai ter a oportunidade de participar de uma palestra super bacana com a professora Raquel do PUC Carreiras. Ela vai falar um pouquinho sobre as carreiras. E o professor Marcos Cutova, que é diretor da PUC Virtual, né, da PUC Minas Virtual, ele vai falar um pouquinho para a gente, explicar rapidamente como que é, como funciona, o que é o regime letivo remoto, tá? Que nós adotamos durante esse período de pandemia, esse regime, para o estudo dos alunos. Eu sou Elisa Erino, agente de relacionamento aqui da PUC Minas Poços de Caldas, e vou falar para vocês um pouquinho sobre os processos seletivos que estão com inscrições abertas e também sobre as possibilidades de bolsa. Antes de tudo, né, eu vou falar para vocês o seguinte: a gente disponibilizou aí no chat da nossa sala um link, né? Aí no chat você vai encontrar um link que tem um formulário e aí você pode preencher e enviar a sua dúvida. A sua dúvida vai chegar para os setores responsáveis para que muito em breve eles respondam para vocês, tá? Então, lá você pode tirar sua dúvida sobre curso, sobre os processos seletivos, sobre bolsa, sobre matrícula, certinho? Eu vou falar um pouquinho sobre os processos seletivos, então. Para esse segundo semestre, a gente precisou inovar um pouquinho mais, né? Então, todos os nossos processos seletivos agora podem ser feitos totalmente online, desde a inscrição até a matrícula. Então, para quem deseja fazer a sua primeira graduação, né, a gente está com a inscrição aberta para o processo seletivo simplificado, né, o PSS, e você pode se inscrever no nosso portal. Eu já vou até passar o portal, se caso vocês quiserem acessar, que é o portal especial para esse dia, o dia de decisão, o dia de mudar a sua vida mesmo, é o www.pucminas.br/mude sua vida. Então, acessa lá, a gente tem um conteúdo bacana e você já pode se inscrever. Para se inscrever nesse processo seletivo, você pode usar a sua nota do Enem, seja da edição de 2009 até a edição de 2019. Você também pode se inscrever por meio de uma redação. Antes, você teria que agendar, marcar um dia para vir na universidade e fazer essa redação presencial. No momento, a gente disponibilizou uma possibilidade no nosso portal que você pode fazer essa redação online. Então, a redação tem duração de 1h30 e assim que você finalizar, você vai submeter essa redação para correção. E o bacana de hoje é que o resultado já sai hoje mesmo, né? A gente está com uma equipe bem bacana preparada para agilizar esse processo para vocês, para que vocês possam, inclusive, realizar a matrícula hoje mesmo, tá? Para esse processo seletivo, a gente tem a disponibilidade da Bolsa Social. A Bolsa Social, com a Bolsa Social, você pode ter até 30% de desconto nas mensalidades. Muito legal. E vocês têm que se inscrever para a Bolsa, viu? Se vocês quiserem fazer a matrícula ainda hoje, se, né, vocês forem aprovados e tudo mais, vocês já têm interesse na Bolsa Social, vocês podem já se inscrever para que esse processo já, né, seja agilizado. Outro processo seletivo que a gente está com inscrição aberta é o processo de transferência externa. O processo de transferência externa, assim, a gente tem tido uma procura muito bacana durante esses últimos dias. O pessoal que estudava em outras universidades, né, e tinham um sonho de vir estudar aqui com a gente, agora conseguiram vir, né, efetivaram matrícula. A última semana foi muito bacana, tem sido muito bacana essa procura. E eu acredito que aqui deva ter alguém aí na sala, né, que tem esse interesse de vir estudar com a gente e transferir o curso, né. Então, você tem essa possibilidade porque as inscrições estão abertas. Para você transferir, né, quando você for fazer a sua matrícula, você vai ter a isenção, né, dessa matrícula, que seria a primeira mensalidade, então você não vai pagar essa matrícula.
E além disso, você pode também se inscrever para a Bolsa Social. A Bolsa Social, nesse caso, ela pode conceder até 50% de desconto. Então, assim, uma oportunidade incrível para vocês mudarem aqui para PUC Minas. É, também, no, talvez vocês tenham a Bolsa ProUni ou também tenham algum tipo de financiamento, como o FIES, por exemplo, na universidade que vocês estudam. E aí, preenche lá no formulário, conta pra gente que você tem esse benefício, que você tem interesse em transferir aqui para PUC Minas, Poços de Caldas, e fala pra gente qual desconto que você tem na outra universidade. A gente vai poder conversar um pouquinho com você sobre as possibilidades que a gente tem para você, certinho? Então, outro processo que a gente está com a inscrição aberta é o processo de obtenção de novo título, né? Então, o pessoal que já tem uma graduação, já se formou, às vezes quer fazer a segunda graduação ou até a terceira, né? Que tem muitos casos que o pessoal continua mesmo estudando, isso é muito bacana. Então, para esse processo, você pode também se inscrever nesse portal que eu passei, o www.pucminas.br/mude-sua-vida e fazer todo o processo. Hoje a gente já consegue te ajudar a chegar até a matrícula, né? E com a possibilidade de você que estudou, formou em outra universidade, você também tem a isenção da matrícula aqui, certo? Que, como eu falei anteriormente, a matrícula é referente à primeira mensalidade, certinho? E também você pode se inscrever para a Bolsa Social. Nesse caso também é de até 50%, né? Claro que são feitas análises socioeconômicas, o pessoal aqui do nosso financeiro analisa primeiro para conceder a porcentagem ideal para você, certo? Temos também a bolsa para ex-aluno que pretende fazer um novo curso de graduação, né? A bolsa egresso, ela é de 50% e as inscrições para essa bolsa também estão abertas. Essas inscrições, elas estão abertas até amanhã, dia 16. Então, assim, corre para tentar conseguir essa bolsa. Sempre tem alunos nossos que voltam para fazer uma nova graduação, além das pós, né, que o pessoal procura bastante. Mas muita gente gosta mesmo de voltar e fazer a graduação. Então, uma bolsa dessa é uma oportunidade incrível para voltar, né? Já falei aí bastante para vocês acessarem o site, mas é porque lá vocês têm um conteúdo bacana que dá para vocês acompanhar um pouquinho sobre a nossa unidade, sobre os nossos cursos, né? Ah, lembrando, tem uma bolsa, é a bolsa sênior, antes que eu me esqueça. Se você tem 40 anos ou mais, você pode se inscrever para essa bolsa e conseguir 50% de desconto. Então, não perca essa oportunidade, pessoal. Muito bacana. Todos os nossos cursos, eles são reconhecidos pelo MEC. E em todos os cursos nós temos professores, mestres e doutores que têm experiência profissional no mercado nacional e internacional também. E para falar sobre os diferenciais de cada curso, né, nós convidamos os nossos coordenadores, os coordenadores aqui da unidade, para apresentar para vocês um pouquinho sobre cada curso e esses diferenciais. Aproveita esse momento. Por quê? Porque você vai poder se decidir, caso você esteja em dúvida entre um curso e outro, essa é uma boa oportunidade, né, para decidir qual curso fazer. Então, né, qual curso que identifica mais com você. Então, vamos lá? Vamos ver o vídeo deles. Olá, eu sou o professor Vinícius, sou coordenador do curso de administração da PUC Minas aqui em Poços de Caldas. É uma grande satisfação falar com você e falar sobre o nosso curso, que é um dos melhores cursos de administração do Brasil, um dos melhores de Minas Gerais e o melhor curso de administração da região, de acordo com a nota do ENAD e o conceito do mercado. Nós temos aqui no nosso curso uma grade de disciplinas atualizada e alinhada com as tendências de mercado, que é trabalhada de maneira interdisciplinar, permitindo ao aluno uma maior consciência do seu papel e das suas responsabilidades dentro das organizações e dentro da sociedade.
Aqui nós temos a empresa Júnior, que permite ao nosso aluno atividades práticas de pesquisa, de consultoria, que dão a ele a maior empregabilidade. Também temos um corpo de professores de excelência, mestres e doutores, que darão todo o apoio à sua formação. O nosso lema aqui é: tenho paixão pelo que sou, sou ADM PUC Poços. Um abraço e até mais! Olá, meu nome é Heloísa, sou professora e coordenadora do curso de enfermagem, campus Poços de Caldas. Venho aqui hoje falar para você do diferencial do nosso graduando, que é estar na comunidade, nas atividades práticas, né, participando de atividades de extensão, de pesquisa, desde o início da graduação. O nosso aluno, ele tem uma vivência clínica diferenciada, ele vai para as unidades de saúde do município, né, onde ele consegue, assim, ter uma aprendizagem, né, que é centrada, a partir de soluções de problemas reais, tá? E tendo, assim, a compreensão da realidade política, social e econômica do nosso país. Olá, tudo bem? Meu nome é Leandro, eu sou coordenador do curso de Arquitetura e Urbanismo da PUC Minas do campus da cidade de Poços de Caldas e eu venho te convidar para conhecer as nossas instalações. Nosso curso possui 23 anos de história, conta com um corpo docente altamente qualificado, né, comprometido com todas as questões atuais, tanto das disciplinas teóricas, tanto das disciplinas práticas necessárias à profissão do arquiteto urbanista e da arquiteta urbanista. Espero poder vê-los no ano que vem, para que vocês possam conferir toda a nossa qualidade. Se vocês precisarem de mais informação, pode acessar a nossa página no Facebook e também pode entrar em contato diretamente comigo pelo WhatsApp, pelo número 3729-9214. Espero poder vê-los e que todos estejam com saúde. Até mais. Olá, eu me chamo Bruno Medeiros e sou professor e coordenador do curso de Engenharia Civil da PUC Minas, aqui em Poços de Caldas. Vamos fazer um teste? Marque um ponto na sua mente se você interessa ou quer saber mais sobre qualquer um dos seguintes temas: construção de casas e edifícios, grandes estruturas de pontes, viadutos e túneis, redes de abastecimento, coleta e tratamento de água e esgoto, instalações de água e energia elétrica em uma edificação, obras de terra, fundações e barragens, construção de estradas, ruas e loteamentos, organização do transporte e trânsito em uma cidade. Se você marcou um ponto ou mais, você está um passo mais perto de ser um engenheiro ou engenheira civil. Vem conhecer mais sobre o nosso curso, o melhor das universidades privadas de Minas Gerais, segundo o último ranking universitário Folha. Envie uma mensagem pelo WhatsApp para 35 3729 9217 e saiba mais. Obrigado e até a sala de aula. Olá, eu sou a professora Maria Catarina, coordenadora do curso de Direito da PUC Minas, campus Poços de Caldas. O curso de Direito oferece a cada um dos nossos alunos a formação teórica e prática suficientes para a realização do seu sonho de sucesso profissional. Atendemos a população mais carente de nossa cidade através do Serviço de Assistência Judiciária, responsável por ajudar as pessoas nos mais variados problemas legais. E tudo isso com a participação de nossos alunos atuando e aprendendo na prática. Os alunos de nosso curso são preparados para as mais variadas provas e concursos públicos. O nosso índice de aprovação no exame da OAB nos coloca como um dos melhores cursos do Brasil. Nossos ex-alunos brilham e se destacam nas mais variadas carreiras jurídicas. Temos um propósito: ter ensino de qualidade e um método inovador. Se desejar, ligue para 3729-9267 ou então envie um e-mail para a coordenação. Um grande abraço. O curso de Engenharia de Produção da PUC Minas, campus Poços de Caldas, é um curso diferenciado. Quer saber por quê? Então venha comigo. Meu nome é Neil e eu sou o coordenador. Primeiro motivo: nossos professores são mestres e doutores formados nas melhores universidades do país e alguns, inclusive, com passagem pelo exterior. Segundo motivo: nossa infraestrutura é de primeira. Temos laboratórios modernos e super bem equipados.
E o Campus Poços de Caldas está localizado no alto de uma colina com muita área verde. Esse espaço não é apenas um convite para o estudo, mas também para que o aluno participe das diversas atividades que a PUC Minas oferece durante a graduação. E por último, gostaria de destacar o nosso projeto pedagógico. Feito com muito carinho, esse projeto possui várias disciplinas que utilizam metodologias ativas, onde o aluno tem a possibilidade de colocar em prática aquilo que o professor ensina na teoria. Gostou? Então venha com a gente, você não vai se arrepender. Olá, meu nome é Tereza, eu sou a coordenadora do curso de fisioterapia da PUC Minas, Campus Poços de Caldas, e venho aqui, em nome de todos os professores e alunos, conversar com vocês a respeito do nosso curso e da importância do fisioterapeuta na equipe multidisciplinar de saúde. O nosso curso de fisioterapia tem mais de 20 anos e ele tem a duração de 4 anos e meio. Onde durante esse período você vai estudar todas as disciplinas que vão te dar possibilidade de compreender, de refletir e de criar em todas as áreas de atenção à saúde, ou seja, na promoção, na prevenção, na reabilitação e também nos cuidados paliativos. O nosso curso possui duas clínicas muito equipadas que vão dar a oportunidade que o aluno já desde os primeiros semestres tenha um contato muito próximo e prático do que é ser fisioterapeuta, além de que o curso atua em diversas entidades em nossa comunidade. Ser fisioterapeuta nos dias atuais é ser fundamental na equipe de saúde. Num momento de construção desse mundo novo, nós fisioterapeutas estamos à frente e sendo essenciais para que o mundo seja totalmente remodificado. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é João Carlos, sou professor e coordenador do curso de Ciência da Computação da PUC Minas aqui em Poços de Caldas. O nosso curso tem quase 25 anos de história, né, de tradição, e ele é reconhecido pela sua qualidade e pelo alto grau de empregabilidade de seus egressos. O nosso ENADE, com valor 4, é o maior do estado de Minas Gerais entre as particulares. O nosso corpo docente, bastante experiente, cuja maioria já tem título de doutor, está sempre empenhada em se dedicar ao máximo à educação dos nossos alunos. Um grande abraço, espero ver vocês por aqui. Até logo. Olá pessoal, tudo bem? Passando aqui para contar para vocês que o curso de veterinária da PUC Minas Campos Poços de Caldas tem três características muito importantes. A primeira é sua estrutura física. É um curso que tem uma estrutura física completa, já montada, com hospital, escola, fazenda experimental e um centro zootécnico. Essa estrutura, inclusive, uma avaliação recente realizada in loco pelo Conselho Federal de Medicina Veterinária, atestou e comprovou essa qualidade. Uma outra característica importante do curso são os seus professores. São todos professores, mestres e doutores, já ligados ao curso há muitos anos e muito comprometidos, não só com a qualidade do aluno, com a qualidade do ensino, como o bem-estar dos alunos. Um terceiro ponto fundamental no curso é o selo de garantia PUC Minas, uma das maiores e melhores universidades do país. Um forte abraço. Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Regiane de Souza Quinteiro, sou coordenadora do curso de Psicologia em Poços de Caldas. O nosso curso tem uma duração de 5 anos, portanto, são 10 períodos. E as nossas alunas, além de estarem discutindo vários temas em sala de aula, elas têm a oportunidade de participar de atividades de monitoria, de pesquisa, de extensão, né? E muito vinculado aos laboratórios, que são de avaliação psicológica, psicologia social, do desenvolvimento humano e de aprendizagem. Além disso, no nosso espaço há a clínica e a escola, que oferece atendimentos gratuitos a toda a comunidade. Então, é um espaço em que as alunas, a partir do 7º período, começam a iniciar sua prática de atendimento clínico.
Mas esse não é a única forma de atuar na psicologia. A gente também trabalha com incentivo em outras áreas, como educação, assistência social, na saúde e na área organizacional. Bem, pessoal, é isso. Se vocês quiserem conhecer mais, entre em contato com a gente. Até mais. Olá, meu nome é Péricles, eu sou coordenador do curso de Relações Internacionais da PUC Minas, Campus Poços de Caldas. O nosso curso tem um destaque na última avaliação do MEC. Nós somos um curso multidisciplinar em que o aluno terá a oportunidade de estudar diferentes disciplinas: história, sociologia, organizações internacionais, política. O profissional de RI, ele é um profissional hoje absorvido pelo setor público e pelo setor privado. A PUC Minas trouxe o curso para o sul de Minas, obtivemos uma excelente avaliação pelo MEC e estamos de portas abertas para receber você, um futuro internacionalista, profissão de grande interesse para o Brasil atual. Um abraço, estamos esperando por você. Olá pessoal, meu nome é Celso Frison, sou professor e coordenador do curso de Engenharia Elétrica da PUC Minas aqui em Poços de Caldas e eu venho aqui para lhe fazer um convite para ingressar conosco nessa maravilhosa e fantástica jornada da engenharia, com professores e profissionais, né, altamente qualificados, com experiência e que há mais de 20 anos já estão aí formando, né, esses profissionais que atuam nos mais diversos setores da economia. Hoje nós já temos quase 700 engenheiros e engenheiras eletricistas, né, já formados, com currículos e carreiras fantásticas que com certeza você aí também almeja. Então, se você tem afinidade com tecnologia, gosta de sustentabilidade, né, venha para a engenharia elétrica que com certeza você vai satisfazer todas as suas vontades e realmente construir uma carreira brilhante de sucesso. Oi, gente, eu sou o Juninho, coordenador do curso de Publicidade e Propaganda. O nosso curso é um dos melhores do Brasil. Nós somos nota 4 de no máximo 5 pelo MEC e somos 4 estrelas de no máximo 5 também pelo Guia do Estudante desde 2013. Basicamente, tudo que está ao nosso redor tem comunicação. E se tem comunicação, tem publicidade e propaganda. Por isso que o nosso curso de PP tem uma ótima empregabilidade, porque os alunos podem experimentar o mercado de trabalho logo nos primeiros semestres do curso. Resumidamente, você vai ter a oportunidade de desenvolver projetos de comunicação de impacto social, projetos institucionais, publicitários e até mesmo realizar e analisar pesquisa de opinião e de mercado. Para toda essa teoria, o curso vai proporcionar atividades práticas em laboratório de informática, em uma agência de publicidade experimental, em uma produtora de áudio, foto e vídeo, onde os alunos têm a oportunidade de ter relacionamento direto com o cliente de verdade. Olha, vai ser muito fera ter você como nosso aluno de PP. Muito bacana, né? Eles são demais. Os cursos, os coordenadores, nossos professores. A Emilane, desculpe, perguntou se o curso de medicina entra no PSS e nos diferentes tipos de bolsa que falamos aqui. Emilane e outras pessoas que tiveram essa dúvida, não, o curso ele é ofertado anualmente em outro período, tá? E essas bolsas elas não estão disponíveis para o curso de medicina. Mas deixe sua dúvida para a gente, manda, preenche o formulário, né? Manda sua dúvida e a gente pode conversar um pouquinho mais sobre o curso, tá bom? E também quando sair o processo seletivo, a gente sempre divulga nas nossas redes sociais, tá? Inclusive, se vocês quiserem seguir a gente no Instagram, é @PUCMGPocos e também temos o Facebook. Acompanha lá e sempre acessa o nosso portal. A gente sempre publica as informações sobre esses processos seletivos, inclusive o de medicina, tá bom? É por isso que vocês não viram o vídeo do coordenador ali. Mas aí eu te pergunto, ainda tem dúvida sobre o curso que você quer fazer? Então, acesse o nosso portal, esse que eu falei para vocês, www.pucminas.br/mude-sua-vida e acessa o nosso teste vocacional. Vai poder te ajudar e dar um norte, né, para você poder se decidir qual área que mais combina com o seu perfil.
Convidamos também para esse dia os nossos alunos para falar sobre como que é estudar em uma das melhores universidades privadas do país e a maior universidade católica do mundo. Vamos ver? Oi, pessoal, meu nome é Maria Luísa, sou estudante do curso de Psicologia do 8º período aqui do campus de Poços de Caldas. Minha experiência com a PUC tem sido muito gratificante desde o começo. O meu curso, ele estimula muitos estágios obrigatórios ou não, e por conta disso, já tive experiências em CRAS, UBS, as escolas e também na clínica escola. Fora isso, as ações extensionistas também fazem com que a gente amplie o nosso olhar para o mundo, tanto relacionando as atividades que a gente tem dentro da sala de aula, quanto expandindo nossos horizontes e as possibilidades que a nossa profissão tem para a gente. Então, eu agradeço muito a PUC e sou muito grata por tudo que ela me proporciona. Oi, meu nome é Karina, sou aluna do curso de Engenharia Elétrica da PUC Minas Poços de Caldas. Estou, no momento, cursando meu último período do curso. Se tem uma coisa que eu posso dizer a respeito, é que valeu muito a pena. Para uma pessoa que saiu praticamente do zero, eu pude crescer e aprender muito com o curso. Além das aulas, tive a oportunidade de participar de eventos organizados pela instituição e também com parcerias entre o ramo estudantil e o diretório acadêmico, como mostra de projetos, palestras, minicursos e visitas técnicas. Todos esses eventos contribuíram muito para a minha formação profissional e com certeza me ajudaram a conseguir as vagas de estágio na empresa Tecnoimpiant e na Alcoa Alumínio. O curso também oferece outras oportunidades, como iniciação científica, projetos de extensão e intercâmbio. Durante toda a graduação, tive muito apoio dos professores e da coordenação, que sempre estiveram dispostos a ajudar e ouvir os alunos nas suas dúvidas e sugestões. Meu nome é Lucas, eu tenho 20 anos e atualmente eu estou no segundo período de Ciências da Computação pela PUC. Estou passando aqui para falar um pouquinho como está sendo a minha experiência nesse processo. A nova grade curricular está sendo assim, uma experiência muito boa, porque nós não estamos pautados somente no aprendizado assim, das matérias e no desenvolvimento assim, só das matérias. Temos grandes trabalhos para fazer, vários projetos, mas a nova grade, a coordenação, proporcionou para a gente uma experiência muito boa relacionada ao mercado de trabalho e todos os dias, todas as aulas, nós temos interações que tocam nesse assunto com o intuito de preparar a gente para o mercado. Eu, por experiência própria, já pude usufruir um pouquinho dessa experiência que eles estão nos proporcionando, e eu recomendo para quem tiver interesse em seguir nessa área, tá procurando o curso e perceber que não está sendo só matérias e mais matérias na nossa grade, está sendo uma experiência extra e voltada no mercado, que é o que a gente vai ter que estar mudando aí no futuro e trabalhando. Espero que vocês tenham uma boa escolha aí durante esse processo do curso, beleza? Valeu! Oi, pessoas, tudo bem? Meu nome é Pedro, eu estou cursando o 6º período de Publicidade e Propaganda e eu estou aqui para falar para vocês sobre como é fazer parte do melhor curso aqui do campus de Poços de Caldas da PUC Minas. Primeiro eu queria falar sobre o TEI. O TEI é um trabalho de 100% prático que a gente faz todos os semestres antes do TCC, e é um trabalho que ele sempre tem a ver com as matérias, com as disciplinas que a gente está cursando naquele determinado semestre. Então, você vai fazer TEI sobre fotografia, vídeo, né? Tem filmagem de videoclipe, tem produção de jogos, catálogos, que é lá em produção gráfica, que é onde você cria todo o material, depois tem que fazer toda a parte impressa. Então é muito bacana o TEI, sem contar a bagagem profissional que esse trabalho traz pra gente pra depois aplicar no mercado de trabalho. A gente tem também os dois laboratórios do curso de publicidade, que é o Labcom e a Helvética. O Labcom é o laboratório de comunicações da PUC, onde tem fotografia, vídeo, áudio, e a gente tem um trabalho muito prático dentro de estúdio. Eu já fui monitor de vídeo, a experiência é sensacional. E também tem a Helvética, que é a agência escola da PUC, onde a gente lida com clientes reais, faz arte para clientes reais, faz trabalho de mídias sociais, é muito legal. Eu também já fiz estágio na Helvética como diretor de arte e, tipo, é muito bacana e também traz uma bagagem profissional pra gente muito grande esses dois laboratórios. Além de tudo isso, a gente tem os professores, que são muito mais que professores, eles acabam se tornando amigos dos alunos, e a gente também tem os técnicos do Labcom. E essas pessoas que dão suporte
para o curso, são pessoas incríveis e estão sempre dispostas a ajudar todos os alunos com tudo que a gente precisa. Então é isso, o curso é sensacional, os professores são maravilhosos, os alunos, as pessoas que acabam frequentando as atividades do curso, é tudo muito especial, eu acho que vale super a pena fazer a publicidade. E agora, professor Marcos Cutova, como eu disse anteriormente, ele é diretor da PUC Minas Virtual. Ele vai explicar rapidamente para a gente o que é o regime letivo remoto. Vamos ver. O ensino remoto é o mesmo que a educação à distância? Não, veja, na educação à distância, todos os materiais são produzidos previamente e publicados no ambiente virtual de aprendizagem. Ali, os alunos assistem às aulas gravadas, quando e quantas vezes quiserem. O objetivo é deixar que eles sigam os seus cursos nos seus próprios ritmos. Já no ensino remoto, as aulas são em tempo real. Você estará conectado a seus professores e a seus colegas para poder discutir a matéria, tirar dúvidas, realizar as atividades. A única diferença é que ao invés dessas aulas ocorrerem em uma sala física, elas ocorrerão em uma sala virtual por meio de um ambiente de videoconferências. Ah, e você também poderá entregar suas atividades por meio da internet. Mas isso a gente já fazia mesmo antes desse período de isolamento social. Nosso objetivo agora é oferecer para você a mesma experiência da educação tradicional, só que garantindo a segurança de todos. Obrigada, professor, pelas explicações. É isso, né? O mundo todo se reinventando, inovando para não deixar a educação parar. Isso é muito bacana. A PUC Minas, ela está em primeiro lugar, ó, olha que bacana, em primeiro lugar em Minas, entre as universidades privadas, e é uma das universidades mais inovadoras do país, do Brasil. No país, ela está entre as 5 na hora da escolha para a contratação de seus profissionais. E por falar nisso, vamos ver o recado que a professora Raquel, do PUC Carreiras, enviou para a gente. A PUC Carreiras é a central de serviços de carreiras da PUC Minas, voltada para te ajudar a se desenvolver como profissional, se preparar para o mercado e encontrar as melhores oportunidades de trabalho. A PUC Carreiras tem uma plataforma com vagas exclusivas para nossos alunos e recém-formados. São vagas de estágio e emprego CLT, vagas de pesquisa, monitoria e extensão, vagas de freelas e projetos. Na nossa plataforma, você pode cadastrar o seu currículo e marcar que tipo de oportunidade está procurando, seguir as empresas que você curte e participar de processos seletivos. Tudo de forma fácil, virtual e rápida. E não para por aí. Tem dúvidas para fazer um currículo? A gente ensina. Fica inseguro só de pensar em participar de uma entrevista, de estágio ou emprego? Nós temos um simulador de entrevistas na nossa plataforma para você treinar quantas vezes for preciso até ficar top. Quer aprender a usar o LinkedIn? Nós convidamos o mestre dessa rede para explicar para os nossos alunos. Gostaria de saber mais sobre a empresa dos seus sonhos? Ela vem até você. Mesmo durante a pandemia, em que estamos trabalhando em regime remoto, as empresas estão sempre dentro da PUC Minas, em eventos online organizados pela PUC Carreiras, faculdades e institutos. Nós também promovemos lives e webinários sobre os temas do momento, sempre com muita interação, para você tirar todas as suas dúvidas e se destacar no mercado de trabalho. No nosso site, você também encontra todas as dicas para formalizar o seu estágio de forma rápida e totalmente digital. Com a PUC Carreiras, você tem o incentivo e apoio que precisa para crescer profissionalmente, porque a sua carreira não pode parar. Conte com a gente. Acesse carreiras.pucminas.br e siga nosso Instagram, @PUC Carreiras. Se você quiser saber mais sobre a PUC Carreiras, participe da palestra que acontecerá hoje às 11 horas. Faça sua inscrição pelo pucminas.br/mudesuavida ou pelo link disponibilizado no chat.
Pessoal, vale lembrar que às 11 horas, né, hoje a gente vai ter a palestra da professora Raquel, ela que falou aí no vídeo com vocês. E para você participar dessa palestra, eu não podia deixar de lembrar vocês, você precisa se inscrever, tá? Para acessar essa palestra. Aí a gente vai disponibilizar, acho que o pessoal já está disponibilizando o link no chat. Então, não deixem de participar, vai ser super bacana, viu? Bom, pessoal, é isso. Eu vou ficando por aqui, mas depois eu vou atender vocês pelo WhatsApp, pelo e-mail, né? Vou tirar as dúvidas de vocês e também vou ajudar vocês a efetivar a matrícula. Combinado? Então, aproveita esse dia, garanta sua vaga e vem estudar com a gente. Um bom dia para vocês, muito obrigada!